Salve, salve galerinha do YouTube! Aqui o Hermano trazendo mais um vídeo de GTA V Online. Trazendo aí galera, o novo método de você estar criando carros modded. Só que nesse vídeo aqui pessoal, eu vou ensinar vocês a fazer essa Slapped Slam Van aqui galera. Rebaixadona no máximo. Galera, é tão rebaixada que as rodas vai ficar saindo pela lataria aqui do carro, mano. É muito top, tá bom galera? É insano de verdade, beleza? Pessoal, é o seguinte, para fazer esse método aqui galera, a gente vai usar, eu vou usar o Sabre Turbo, tá bom galera? A gente vai fazer um esquema nesse carro aqui, vai passar a tunagem dele pra Slam Van, tá? E ela vai ficar rebaixada, ó, tem uma mod aqui galera, mas olha a altura dela, tá alto, tá? Isso aqui não é o que eu vou ensinar pra vocês, vocês vão ver nessa daqui, tá bom? Pessoal, pra gente poder fazer esse método aqui, a gente tem que comprar uma Vapt Slam Van Crew, igual essa que tá aqui atrás. Então eu vou mostrar pra vocês aqui o site, exatamente aonde ela vende, tá bom, galera? Eu comprei ela aqui na BN, tá bom? A gente vai comprar ela cru, do jeito que ela tá aqui, ó. Vapt, tá bom? Slam Van, beleza? Compra ela, tá certo? E aí, tem que deixar ela cruzinha assim, desse jeito aqui, tá bom, pessoal? Beleza? Então aqui é o seguinte, ó, a gente vai precisar ter o mecânico da Benny aqui também, tá bom, galera? Aqui na parte da oficina da arena, claro, vai ter que ter a arena, né? Vai ter que ter a oficina, vai ter que ter o mecânico da Benny, tá bom, galera? Vai ter que ter o modo de mira diferente, beleza? Então a gente vai vir aqui, ó, melhoria Benny, tá bom? Pronto, pagou aqui, ó, melhoria Benny, fez a melhoria nela, ela vai mudar, tem que ser aqui, tá bom, galera? Tem que ser essa daqui, beleza? Agora a gente pega e sai da oficina, tá bom? Só faz a melhoria Benny nela e sai da oficina. Pessoal, tem que seguir aqui desse jeito aqui, tá bom? Senão não vai pegar a suspensão monstra lá, que as formigas que se abaixem, né? É assim que fala nos carros, né? Os carros rebaixados ao monstro. Então é o seguinte, as formigas vão se abaixar quando você fizer um peão deslavando a rua super, hiper rebaixada, tá bom? Agora a gente vai entrar no nosso Cyber Turbo, galera. A gente pode fazer com vários tipos de carro, tá bom, pessoal? Tá? A gente vai colocar, é o seguinte, vocês vão entender, vamos lá, eu vou fazer com o Strabe Turbo, tá bom, pessoal? Então, vocês veem aí com o carro que vocês podem fazer aí, vocês vão entender o que vocês vão precisar ter no carro, tá bom? Então aqui é o seguinte, eu vou sair do carro, a gente vai precisar ter o bandido também, tá bom, galera? A gente vai fazer o seguinte, vamos apertar a seta pra direita aqui, vamos ver se tem a opção de consertar ele. Se não tiver, beleza, não pode ter a opção de consertar, tá bom? A gente vai encostar aqui na pontinha, galera. Aqui na pontinha. Apareceu a mensagem de dar seta pra direita ali, pra mexer no bandido. A gente vai apertar seta pra direita e analógico esquerdo pra direita. Os dois juntos ao mesmo tempo, tá bom? Vou apertar aqui, ó. Não deu certo. Tá, sai. Vamos de novo. Encosta na pontinha, tá bom, pessoal? Aí, ó. Agora deu, tá bom, galera? Ele deu a giratória ali, saiu do menu e ficou parado aqui, tá? Aí pra confirmar mesmo se deu certo, a gente vem aqui nesse carro, dá seta pra direita, aperta B pra voltar aqui ou bolinha se tiver no PS4. Se tiver aparecendo só uma opção de sair da oficina, deu certo, tá? E aqui é o segredo pra fazer o carro rebaixado, galera. Em transmissão, a gente vai vir e vai colocar transmissão de corrida. Tá aqui no Sabre Turbo, beleza? E o carro que vocês for fazer aí pra passar lá, vocês vêm e colocam aqui também a transmissão de corrida. Frisando, galera, que esse carro aqui, ele já tem a melhoria Benny. Ele é da Benny, tá bom, pessoal? Ele é da Benny, tá? Então é o seguinte, vai seguindo as dicas aí, beleza? Então colocou, o meu já tem a transmissão de corrida, beleza? Então eu vou fazer uma outra modificação, tá? Pra poder fazer, passar a tunagem, tá? Então eu vou modificar uma paradinha aqui, tá? Vamos mudar o farol aqui, depois eu mudo de volta. Galera, vocês podem nesse momento aqui tá mudando a roda. Como ele é um carro da Benny, ele tem umas rodas top aqui pra colocar, tá bom? Porque por isso que eu frisei em fazer aqui com o carro da Benny. Apesar que a Slam Van é da Benny também, tá bom, pessoal? E você poderia mudar lá, mas enfim, você está entendendo o que eu quero dizer aí, certo? Então eu vou vir aqui, ó. Pode estar escolhendo uma outra roda, entendeu? Tem essas aqui, tem essas top aqui, tá bom? Tem vários tipos de roda aí que vocês podem estar colocando, tá? Na Slam Van, tá bom, galera? Essa daqui é super insana, né? Eu acho essa roda foda pra caramba. Beleza? Tem vários tipos de roda da hora, tá bom, galera? E frisando que essa aqui é pro white, tá? Galera, eu vou colocar essa daqui. Essa daqui é um nojo.
a Psicodelic, tá bom? Eu vou vir aqui, vamos vir aqui em pneu, né, design, tá bom? Vou colocar uma faixa branca em volta do pneu, tá? E pronto, pra mim aqui eu quero essas rodas lá no carro que eu vou rebaixar, tá bom, galera? Então é o seguinte, agora eu vou apertar Start, vou vir em Amigos... Vou vir aqui num amigo, vou vir nesse amigo aqui mesmo e vou juntar-se ao jogo, tá bom, galera? Tem que vir a primeira mensagem de alerta, ela vai sumir e a gente ficar na segunda, ó, galera. Viu, pessoal? Então é exatamente isso que tem que acontecer. A primeira mensagem de alerta vai sumir e a gente vai ficar na segunda de modo de mira diferente. Cancela, tá bom? Aperta aqui pra sair do pause, desce do carro, tá bom, pessoal? E agora a gente vai entrar naquela slam van, galera. Né, a que a gente fez aí do início, tá bom? Aquela que nós fez a melhoria. E olha aí, galera, olha as latarias dela, né? As rodas não aparecem. E olha quando a gente acelerar e sair pro lado de fora, como que essa slam van vai ficar. Olha isso, pessoal. Não, olha isso. Olha isso, galera. Olha as rodas saindo da lataria. Nossa, galera, insano, tá bom? Olha aí. Olha que top. Rebaixada no Ultra. Até pra subir na calçada dá trabalho, galera. Bate aqui, ó. Essa aqui não bateu, né? Mas ela bate. Já fiz um peão com ela. Galera, top demais. Olha aí, ó. A coitada das formiguinhas. No socada, galera. No último. Tá bom, pessoal? Então já era, galera. É só descer do carro que o carro vai sumir. Tá bom? E pronto, pessoal. Sua slam van rebaixada no Ultra aí no máximo, tá bom? É isso aí, pessoal. Vou sair aqui, ela vai sumir, vai voltar lá pra dentro da arena. E eu vou estar finalizando o vídeo por aqui com vocês, tá bom? Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto!